Gente, hoje eu vim trollar minha amiga, vou trollar ela. Eu não falei com ela ainda, mas eu vou ver se dá. Deixa eu ver, cadê ela? Sabrina, achei. Bom, gente, eu vou dizer a ela que eu ganhei. Que eu ganhei uma coisa muito boa e vocês vão ver. Bom, gente, eu vou trazer ela, ver o que ela vai me responder. Enquanto isso, gente, eu vou mostrar pra vocês o aplicativo que é muito bom de editar fotos. É esse. De câmera, ele é muito bom. Aí ele tá assim, porque eu tava editando minha foto. Deixa eu voltar, tá, gente? Aí aqui você, se quiser, você tira a foto assim na hora. Não repare meu pezinho. Porque aí chegou. Eu vou invitar ela. Eu vou invitar ela que eu ganhei uma viagem. Aí vocês estão vendo, aí disso eu vou ver que ela vai me responder. Ai, gente, ela tá digitando, isso dá medo. Sério, verdade. Mano, eu quero ver o que ela vai dizer. Ai, gente, ela tá digitando. Gente, eu tava dando pra ela que eu tenho direito de levar até duas amigas. Ai, que felicidade, gente. E é tudo mentira. Deixa eu ver que ela copia, gente. Não reparem minha foto lá, tá, gente? Opa, eu tô aqui. Ai, burra, falar. Ai, gente. Será que ela vai acreditar? Que, na verdade, ela já tá acreditando. Mano, será que vai acontecer nessa vida? E pra onde que é? Beto Carreiro. Vou inventar que é pro Beto Carreiro, gente. E maio. Vai errado.
Eu tô inventando pra coitada, meu Deus. Gente, quem não conhece Beleza tinha Natane e Mariane. Mas quando que é? Quando que é? Peraí, tá, gente? Eu vou ver. Eu vou inventar que é mês que vem. Dia 30. Gente, agora eu vou ver o que ela me responde. Amor, ela vai me matar, caramba. Amor. Pô, gente, trollando a coitada. Eita, gente. Enfim, gente. Bonita, ela respondeu somente amo. Gente, coitada. Tô com pena. Bichinha. E é nóis.